compras, trinqueiras, cafés e vários outros produtos e serviços você arruma por ali. Siga as orientações das placas para sua coleta e conheça esse lado do mercado. Estou aqui dentro de Ceasa, eu já vou aí. Ô, Morinha! Ô, Morinha! Ô, Morinha! Diminuiu! Ô, Morinha! Tá bom, mas tá verde. Não, e quando bota só... Olha a barra que eu ponho. Bom dia, minha senhora, tudo bem? fiz por aqui, 55 quilos dela. Quer ter uma rádio exclusiva da sua empresa? Acesse minharadio.com.br. Animadão é? De gordinho também, não. Olha. O mercado municipal é uma parceria da Acessee e Central da Propaganda, empresa líder no segmento em Curitiba e região metropolitana. Quer ter uma rádio exclusiva na sua empresa? Acesse minharadio.com.br e conheça o melhor sistema de rádio do mercado. Convida para as empresas que apoiam a rádio Mercado Municipal. Imobiliárias Curitiba, imóveis circular. Empresas que merecem a sua preferência. Agora eu não sei do qual, entendeu? Não, eu sei. Eu vou esperar. E aí, amigo, vamos aproveitar as pastéis hoje de promoção? Nossa. Nossa.